Se essa é a imagem que você tem da evolução biológica, ela está completamente equivocada. Não só porque a evolução não é um processo linear em que um se transforma no outro com algum tipo de intenção, e nem só porque nós não somos mais evoluídos do que qualquer outro ser vivo, para o desgosto do nosso ego, mas porque nenhum dos nossos ancestrais andava como um chimpanzé anda, sob os nossos dedos. Tanto chimpanzés quanto gorilas convergiram para uma caminhada muito mais centrada nos seus membros da frente, totalmente ao contrário dos humanos, que se movem com uma postura vertical, usando duas pernas longas e fortes e a nossa querida bunda. Mas nosso ancestral em comum com eles muito provavelmente se parecia muito com Ardipithecus. Eles tinham proporções intermediárias entre as nossas e de chimpanzés, e tinham um hábito bípede adaptado para a vida arborícola, com polegares opositores nos pés. Isso só nos surpreende porque sempre achamos que nós mudamos mais do que outros animais desde a separação de nossas linhagens, que quase nunca é verdade.